A seguir, círculo de braço. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. A seguir, círculos de braço lateral. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, parabéns por se exercitar por um minuto. Não pare e siga em frente. 8, 9, 20. Descanso. A seguir, flexão com oração. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sim, você já se exercitou por 2 minutos. Bom trabalho! Siga em frente. 3, 4, 5, descanso. A seguir, socos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Você já fez 3 minutos. Bom trabalho e continue se exercitando. 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. A seguir, Jumping Jacks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. A seguir, leg kicks.
5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. Seguir. Plank Slaps. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. Seguir. Walk Downs. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Descanso. Seguir. Toe Touches. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. Thank you.
seguir, socos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. Seguir, flexão com oração. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Parabéns! Você completou com sucesso este treino. Por favor, inscreva-se no canal se quiser receber novos vídeos de exercícios regularmente.